pesadelo das tartarugas ninja. Ai, Mickey, você me irrita! Quem mandou mexer nas minhas coisas? E quem comeu minha pizza? Bunny Valastro. É assim que se faz no estilo Hoboken, baby? É... Goku. Oi, eu sou o Goku. Não percam, o próximo episódio de Pode Muito será... É... Alvin. Ai, Alvin, você sabe que o Dave fica muito bravo com isso. Se ele pegar a gente fazendo, a gente tá ferrado. É assim que eu faço ele.